Como diz o Anderson DJ, Amanda. Bom dia, Lu Rebeque. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Docinho. Gente, começando essa semana da prosperidade feminina. E eu gostaria muito, muito, muito que você estivesse aqui presente, presente, presente de corpo e alma. E esse tema é um presente para esse mês das mulheres e também o meu aniversário que acontece esse mês, 3.9, e o presente aqui vai para você. Saudade dessas manhãs, né, neninha? Vim trajada, olha aqui, gente, pronta pro evento. Bom dia, Débora. Já vai falando de onde você é. Que hoje, assim, gente, vocês já sabem, quem me conhece, eu já vou trazendo aqui toda a energia desse dia, tá? Bom dia, Beth. Bom dia, Nilza. Bom dia, Rafa. E é isso, gente. Oi, Elaine. Tudo ótimo, beleza. Minha equipe tá aí pronta, preparada. Gente, tô com um cenário novo. E aqui é tudo muito iluminado, tô muito feliz de estar compartilhando com vocês também a energia desse lugar, a energia desse ambiente, né? Essa conquista que é a minha casa nova, que eu espero que vocês recebam essa energia, tá? Então, deixa eu me apresentar, porque tem gente nova, me fala aí, tem uma galera aqui que eu não conheço ainda, já fala aqui se é a primeira vez que você tá vendo um evento Amanda De Ângelo. Muitas pessoas, muitas vezes, estão acostumadas com a Amanda lá no Reels, aqueles vídeos engraçados, né? E hoje aqui não vai ser diferente, teremos diversão, porém, nós vamos trazer aqui um conteúdo totalmente vibracional, transformador, para trabalhar você de dentro para fora. E a prosperidade, gente, é algo que eu quero hoje trazer para vocês. Um bloqueador, tá? São 3 dias, então cada dia um bloqueador diferente para que você possa limpar isso de você e trazer a sua prosperidade de volta, porque ela tá aí. Talvez você simplesmente está com ela aí bloqueada. E eu também vou trazer alguns tabus sobre a prosperidade. E hoje, obrigada, Vanuzinha. E hoje eu vou pedir para que vocês estejam totalmente presentes para se permitirem esvaziar o seu copinho, porque tem gente aqui que vem muitas vezes num processo muito grande de transformação há muito tempo. E o que que acontece quando a gente vem num processo de transformação há muito tempo? A gente acaba achando que a gente já sabe de tudo, que a gente já tentou de tudo, e às vezes aqui, hoje, você vai dar a grande virada de chave, e amanhã mais uma grande virada de chave, e depois de amanhã mais uma grande virada de chave. Hoje, mas hoje é o dia de você se transformar. Então vamos para o momento de inspiração? Quem se lembra do momento de inspiração? O momento de inspiração é aquele momento onde você começa a transbordar em alguém, inspirar alguém a estar aqui, que talvez essa pessoa não saiba que está acontecendo essa semana da prosperidade, essa pessoa não sabe que existe Amanda De Ângelo e ela está fazendo às vezes os pedidos dela para o universo, está fazendo as orações dela e você vai ser aquela pessoa que vai mandar esse aviãozinho para ela e ela vai entrar aqui e vai receber esse grande presente, tá? E eu acredito sempre que a inspiração é algo que, assim, a gente não pode deixar de acreditar que nós inspiramos pessoas. Nós inspiramos pessoas. Obrigada, Grazi. Nós inspiramos e esse é um primeiro passo hoje para que você possa começar o seu momento de transformação não guardando tudo só para si. Não guarde tudo só para você. Uma das coisas que eu sempre tive na minha vida era essa vontade de compartilhar com as pessoas as coisas grandiosas na minha vida. E quanto mais você compartilha coisas boas, automaticamente você está convidando isso para a sua vida. Você está convidando mais coisas boas para virem para você. Então, eu vou junto com vocês aqui. Eu desejo que pelo menos 50 pessoas nesse evento agora, para eu começar aqui o conteúdo fodástico que eu preparei para vocês. E, inclusive, vou ler o campo energético de vocês para a gente trabalhar aqui o que está aprisionando você, deixando a sua prosperidade adormecida. Não sei se a Regiane está aqui, mas estou convidando a Regiane. Escolha pelo menos 5 pessoas que o seu coração pede. Vou chamar a titia, vou chamar minha manicure, vou chamar a prima. Respira fundo e sente no seu coração. Porque, gente, olha só, quando a gente quer tudo só pra gente, eu quero tudo só pra mim. Não, a pessoa, se quiser, ela que vem aqui. Percebe o quanto disso também, você cria mais disso na sua vida, tá? Então, bora lá. Tô convidando a Cris Toquetão, linda, Amandinha, junto, você tá aqui?
Beleza. Ah, a Regi tá aqui, então beleza. Ó, percebe, estamos com 40 pessoas aqui numa manhã de terça-feira. Eu sei que muitas pessoas hoje estão ou trabalhando ou não podem assistir ao vivo. Porém, você estar ao vivo, você vai deixar preparado um ambiente realmente transformador para as pessoas que vão vir depois, tá? Gente, para quem não me conhece, sou terapeuta, empresária, como diz, né? Eu sou mulher magnética, amostrada. Estou aqui realmente a serviço da libertação, né? Das correntes que estão te aprisionando. Para quem já passou por atendimentos comigo, por treinamentos comigo, é a libertação das correntes que estão aprisionando o seu feminino. O que aprisiona o seu feminino? Aquilo que está lá no passado aprisionando o teu feminino. Porque, gente, não adianta a gente achar que a gente é TikToker, né? Que a gente, ah, não, gente, eu sou um ser infinito, eu sou um ser de luz e tal, eu sou isso. Porém, não esqueça que você está nessa vivência aqui como mulher. Então, eu gostaria que hoje vocês colocassem realmente aqui a presença na mulher que você é. Você escolheu vir nessa realidade, nessa vida, nessa vivência terrena como mulher. Por isso que eu escolhi a Semana da Prosperidade Feminina. Meu gato tá fazendo a festa aqui, viu, gente? Telzinho, vem cá. Você não vai estragar o Wi-Fi. Ele tá querendo morder o fio do Wi-Fi, gente. Pelo amor de Deus. Peraí, deixa eu tirar ele de lá, que senão ele vai acabar com a nossa conexão. Vem aqui, meu amor. Você acha? A pessoa, se o gato acaba com a nossa conexão, gente, não pode, não pode. Seu cachorro chama Theo. Não, eu olhei ali, ele tava bem no Wi-Fi, gente. Não posso tomar, não posso correr esse risco. Ao vivo é assim, tá, gente? É, enfim, até me perdi no que eu tava falando, amores. Ó, tem pessoas com convite da Beth. É isso daí. Então, amores, vocês vieram aqui nessa vida como mulheres. E quando a gente está aqui como mulher, a gente não pode esquecer da nossa energia feminina. Essa energia feminina é o quê? É a leveza, é o sentir, é a expansão, é a intuição, é a sensibilidade. E o que que acontece? A gente muitas vezes está nesse movimento achando que a gente pode lidar como um homem, lidar como uma outra pessoa, como uma pessoa igual a outra. E você que hoje, você precisa olhar você como um ser único. Então vamos começar já, para que você saiba o que que é a prosperidade. Ativa essa prosperidade, já começa a colocar aqui para mim. O que que é prosperidade para você? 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 Bom dia, quem está chegando. O que que é prosperidade para você? Porque prosperidade, para mim, quando eu fiquei sabendo de prosperidade, eu achava que prosperar era ter dinheiro. Ter dinheiro. Ah, beleza, Maricota, isso é ótimo. Gente, por favor, deem coraçãozinho para o Instagram entender que eu estou online. Enquanto isso, eu vou trocar a musiquinha aqui, pra gente deixar uma musiquinha bem baixinha aqui, pra não atrapalhar a gente, tá? E lembrando que nesse primeiro dia, eu vou trazer um bloqueador que tá impedindo a sua prosperidade. E vamos ver o que mais... Deus me usa sempre nos movimentos, né? O que mais vai ter aqui de presente pra você? Então, vamos lá. A prosperidade, a Lu disse aqui, ó, alegria de viver. Pois só conseguimos quando estamos bem em todas as áreas. A Rebeca disse, é leveza. Não sentir falta de nada, a Paty disse. Gente, vocês sabiam que 80% do nosso sucesso na nossa vida, quando a gente está em algum movimento, é a gente estar presente e participar? Então, você que está aqui escondidinha, se você puder participar, coloca aqui, escreve, porque muitas vezes aquilo que você escreve aqui também vai auxiliar uma outra pessoa, vai trazer uma outra clareza para outra pessoa. Você faz esse movimento, você começa a mostrar para o universo, inclusive, que você está pronta. Eu estou pronta para mudar. Eu estou pronta, estou presente aqui. Não acho que você está em mais uma live aqui, não. Aqui não é só mais uma live, aqui é um evento. Eu sempre falo, Amanda De Ângelo dá evento. Por quê? Aqui Deus atua, o sobrenatural atua, a tua energia é um presente.
E a mágica acontece. E a mágica e o milagre acontecem. Então, se você acredita que estar aqui nesse movimento é só mais uma live, inconscientemente talvez, peça para você o que eu posso receber aqui hoje da Amanda, o que eu posso receber aqui das pessoas que estão aqui, o que eu posso receber aqui que eu nunca me permiti receber. E conforme você vai trazendo essas perguntas, você vai entrando num espaço aqui de total permissão do que mais está aqui, além desse tema que eu trouxe. Você pode engajar suas moléculas com tudo que está aqui por trás do que eu estou falando, porque tem coisas que a Amanda vai falar aqui, que eu vou falar, porém, né, eu sei que Deus está me usando aqui, que eu vou falar, porém tem coisas vibrando nas minhas moléculas que talvez eu não vou falar, mas você está pronta para receber, porque tudo que eu já conquistei na minha vida, essa casa, o meu carro, essa saúde, essa alegria, essa leveza de viver, está disponível para você. Então estejam dispostas a receber além do que eu falo aqui hoje. A Lu disse, saudade, Lu, é estar bem, feliz, alegre, em paz, em equilíbrio com você mesma. Atingir a meta, disse a Sá, para mim é fluir com a vida em todas as áreas. Prosperar é viver em plenitude. Ter saúde, boas relações familiares e afetivas, enfim. Beth, ter saúde, alegria, ser energética, criativa, leveza, paz de espírito. Bom dia, Kelly. Enfim, percebe que cada uma de nós temos uma definição, uma percepção do que é prosperidade? E o que acontece muitas vezes com a gente, né? A gente acredita que a prosperidade é aquilo que a gente viu em alguém, ouviu alguém falar. Existem muitos tabus sobre a prosperidade. E a prosperidade é algo único para cada um. Então, se algum momento vocês acharam que eu ia trazer a resposta certa aqui, não, não, não. Para você, o que é a prosperidade? E tudo que você ouviu, e talvez você está vivendo uma prosperidade baseada no que você viu nas redes sociais, do que você viu da sua mãe e do seu pai, do que você viu alguém dizendo para você que era prosperidade. Poxa, Amanda, eu ouvi a fulana dizer que prosperidade era eu ter um carro, era ter dinheiro, era ter saúde, era ter tal coisa. E aí, talvez para você, não é nada disso. Talvez para você, prosperidade é você poder... Eu vi isso ontem, eu estava estudando aqui também. Eu gosto de ver vários pontos de vista sobre os temas que eu trago para vocês. Talvez para você é você poder cuidar da sua casa, dos seus filhos, dos seus netos. Talvez é você poder cuidar de animaizinhos abandonados. Prosperidade talvez para você é poder morar numa casinha de sítio. E aí, por você ter ouvido que prosperar é você ter uma casa com piscina, é você ter uma casa com... Enfim, talvez você não reconheça que você já é próspera. Então, vamos já começar. Gente, já percebe aqui, ó, eu tô inteirinha arrepiada. A energia já começa vibracional. A gente tá começando a movimentar dentro do nosso terreninho, aqui dentro do terreno, para reverberar aqui fora. A gente está fazendo movimentos para limpar o que você acreditou que era prosperidade que não permite você reconhecer que você já está vivendo prosperidade na sua vida. Porque se eu acredito que prosperidade é aquilo que está lá fora e não reconheço que eu já estou vivendo talvez a prosperidade que é verdadeira para mim, mas disseram que não é, olha que loucura, né? O quanto você se invalida, o quanto você começa a criar problemas na sua vida. Então... tudo que está impedindo. Gente, eu vou dar alguns decretos, tá? Para a gente já começar a tirar os pontos de vista, as definições que vocês colocaram sobre o que é prosperidade, que impede você de já viver, já começar agora a tomar posse da prosperidade na sua vida. Ó, estamos chegando a 50 pessoas, amores. Quem puder convidar, eu pedi para Deus que eu pudesse falar para pelo menos 50 pessoas hoje, para que elas pudessem receber disso aqui hoje. Tudo que está impedindo você de acessar o que é verdadeiro para você como prosperidade, tudo que impeça você de receber toda a contribuição do universo para que você reconheça o que é prosperidade, porque todas as vezes que você fica assim, ah, eu não sou próspero, eu preciso achar prosperidade, você está vibrando a falta, você está vibrando que você é escassa. Então, hoje, já comece a viver, a ser a prosperidade. Por mais que você ainda, talvez, Amanda, eu não acredito que eu sou próspera. Hoje, amanhã e quinta, vocês vão acreditar, vocês vão interiorizar que vocês são prósperas. E a gente vai trabalhando o que está impedindo você de tomar posse disso. Olha que lindo esse movimento, tomar posse da prosperidade hoje. Tudo que você acredita que prosperidade é algo religioso, algo místico, algo...
A prosperidade é algo espiritual apenas, que impede você de reconhecer que prosperidade é você sendo você, fluindo com facilidade naquilo que você deseja na sua vida. Você pode liberar, soltar e anular? Gente, eu sou criadora do método MADA. Para quem não conhece, vai assistir essa gravação também. Vou deixar gravada, tá? É, e não é só porque eu vou deixar gravada que você precisa... Ah, amanhã eu assisto, mais tarde eu assisto. Estejam aqui ao vivo comigo, tá? Para você preparar um conteúdo lindo para quem chegar depois. O método MADA, eu trabalho realmente esse lugar onde você não está sendo você. O método MADA vai tirar de você, vai libertar você desses pontos de vista, desses padrões que você vem trazendo do seu passado, da sua família. Porque sim, nós trazemos geneticamente, energeticamente, padrões, crenças, bloqueios emocionais da nossa família, da nossa ancestralidade, das vidas anteriores que nós vivemos. Então, hoje, nesse dia 1, episódio 1 da Semana da Prosperidade Feminina, você já vai agir como se fosse realmente próspera, como se fosse acreditasse. Você já é próspera, mas você ainda não reconheceu e não tomou posse dela, tá? O que está impedindo você hoje, agora, de limpar de você as crenças que impedem você, que tem a ver com o que eu vou trazer aqui para vocês? Eu anotei, gente, que eu achei incrível isso daqui. Tabu sobre prosperidade. Ricos não entrarão nos reinos dos céus, porque as pessoas achavam que prosperidade era você, era algo totalmente espiritual, religioso, e aí a gente acredita que o quê? Olha a crença que tem por trás. Ricos não entrarão nos reinos dos céus. É mais fácil um camelo passar pelo buraco da agulha do que rico entrar nos reinos dos céus. O que adianta ter dinheiro e não ter felicidade? Essas crenças, né? Esses ditados, vamos dizer que são crenças limitantes. E aí ficam esses tabus sobre prosperidade. E eu tô vendo diariamente mulheres... Oi, Dani, sua linda! Eu tô vendo diariamente mulheres, porque meu público hoje é a maioria, né? Eu falo para mulheres hoje, eu atendo muitas mulheres. Elas chegam desesperadas, elas chegam com problemas financeiros, com problemas de saúde. E aí a gente vai olhar, tem essas crenças enraizadas do que a gente está trazendo do passado. Lá de trás. E aí o que acontece? Tudo que você acredita, você cria na sua vida. E talvez você não acredita que cognitivamente. Talvez você não está acreditando nisso cognitivamente, racionalmente, no seu pensamento aqui. Está lá num programinha inconsciente porque você está trazendo na sua genética, nas suas células, na sua corrente sanguínea tem a informação de que o dinheiro não traz felicidade. De que ah, é melhor ter pouquinho, né? Ou uma crença que eu anotei aqui que eu achei incrível para trazer para vocês. Que é uma crença própria para mulheres, tá? Eu preciso fazer os outros felizes. Porque senão não vão gostar de mim. E aí, Rê, para mim ter dinheiro é ser feliz. E aí, se você não tem dinheiro, você é feliz? Eu não tô falando que a Rê tem esse padrão, tá? Mas aí, ter dinheiro, o quanto ter dinheiro para você é uma facilidade. Para eu ter essa casa, para eu ter tudo isso que eu estou criando na minha vida, requer o dinheiro. Eu tenho que pagar o piscineiro, eu tenho que pagar o jardineiro, eu tenho que pagar todas essas água, luz, eu tenho que pagar várias coisas. Só que para eu atualizar dinheiro, eu preciso vibrar felicidade. E vibrar felicidade não tem nada a ver com dinheiro. Aí que tá. A maioria das pessoas que eu tenho atendido estão esperando ter dinheiro. Aí, ó, já entramos no assunto dinheiro. Prosperidade são várias áreas da nossa vida. Todas as áreas da nossa vida, né? Porém, o que que a gente acredita que só vamos ser felizes quando tivermos dinheiro? O que que a gente está acreditando que a gente só vai poder ter facilidade se tivermos dinheiro? E aí você não cogita a possibilidade de que o dinheiro, muitas vezes, ele não vai vir do seu bolso. Aí eu pego vocês. Porque você está lutando, eu não posso depender do dinheiro do meu marido, porque nós temos ouvido muitas mulheres hoje, eu tenho atendido mulheres, pelo amor de Deus, eu não quero depender do meu marido. Peraí, como assim você não quer depender do seu marido? Desde quando você ter alguém que está ali contribuindo financeiramente para você é dependência? Pode existir a dependência.
porém pode existir também a contribuição. Vocês estão dispostas que Deus, o universo, prepare para vocês tudo com facilidade, com leveza? Nessa realidade, aqui, nós, nessa vida, nós precisamos do dinheiro, sim, para comprar as coisas. Mas esse dinheiro, muitas vezes, não precisa vir do seu bolso. Que interessante, né? Fomos para esse lugar do dinheiro. Obrigada, Rê, por trazer essa energia, tá? Então, o que está impedindo vocês agora? Se vocês estão aqui, de alguma forma, vocês desejam algo ou não? Vocês só vieram ouvir a Amanda, porque a Amanda é bonita, está com uma roupa toda brilhosa, chamando atenção. O que vocês desejam? O que vocês percebem que pode melhorar na sua vida? Porque uma das coisas que eu já percebi, que eu tenho visto também... Ai, Amanda, eu já consegui tudo. Ai, já está tudo resolvido na minha vida. Eu tenho feito curso semanalmente, terapia semanalmente. Está tudo resolvido. E verdade que aqui nessa vida a gente está aqui para estar com tudo resolvido? Ou a gente está aqui para evoluir e diariamente... você ter a possibilidade, que é o que aconteceu comigo. Vai percebendo que se vocês se identificam com essa história. Quando eu era mais nova, gente, eu cresci numa casa que... Primeiro eu nasci numa casa... É válido eu contar a minha história, porque muitas pessoas acham que tudo que eu tenho aqui, não que seja errado, é porque eu recebi de herança da família... As pessoas, eu ouço isso, Amanda, é mais fácil quando a gente já nasce numa família rica, né? É claro que fica mais fácil, mas não quer dizer que é melhor, porque eu conheço pessoas que nasceram em berço de ouro e não sustentam. Que não é sobre isso, é sobre o que você traz sobre você da sua vida, tá? Eu cresci numa família com muitas dificuldades financeiras. Eu cresci... Ai, passou dos 50, já 49, mas enfim, vai, amores... Vamos dar coraçãozinho que o Instagram entende que o meu conteúdo está sendo relevante para vocês, tá? E o que se requer para 100, né? E aí eu cresci numa família onde era muita escassez, gente. Era muita escassez. Era briga sobre dinheiro o tempo todo. Era problemas de saúde o tempo todo. Era tendo que tira daqui para comprar ali. E aí eu cresci num padrão... de que eu tinha que ter ou uma coisa ou outra, que eu não podia ter tudo na vida, que isso também é uma crença. Já percebe em você que essa semana eu ouvi uma pessoa falando isso. Ah, não se pode ter tudo na vida. Olha cada crença que eu estou trazendo aqui para vocês. Já vai percebendo se você está vivendo a partir dela, tá? Aí às vezes você fala, Amanda, quero dinheiro. Mas se você está aí nesse padrão inconsciente, escondidinho, não se pode ter tudo, você está criando uma vida limitada, tá? E aí eu comecei a ver que na minha vida, quando eu queria muito, putz, eu quero ter mais dinheiro, eu quero ter uma saúde melhor... Eu não conseguia alcançar isso, porque eu não estava limpando dentro de mim. E eu vou trazer esse bloqueador hoje já, tá? Eu já vou trazer esse primeiro bloqueador hoje, que eu vou falar para vocês daqui a pouquinho. Não conseguia, era difícil. Eu saía de um trabalho e ia para o outro. Eu já trabalhei de babá, eu já trabalhei de vendedora de livro, eu já trabalhei de vendedora de sapato, eu já trabalhei com tanta coisa, porque eu ouvia o quê? Que eu tinha que arranjar um trabalho para ter dinheiro. Eu tinha que arranjar um trabalho para ter dinheiro. E não que eu tinha que, né, nós mulheres, né? Vocês foram incentivadas a quê? A fazer uma carreira próspera? Eu quero que vocês já comecem a buscar lá atrás, na tua infância. Qual foi o incentivo que você recebeu? Nossa, gente, isso aqui mexeu aqui, hein? Qual foi o incentivo que você recebeu quando você era criança? Oi, Manda, minha prima, Miri. Essa semana eu vi a Bruna Luiz falando uma baita verdade. A Disney nos fez acreditar que as mulheres fortes, independentes e ambiciosas eram as bruxas. Que loucura, né? Então, começa a perceber, quando você era criança, se você era incentivada a quê? Eu me lembro que eu fui incentivada a não depender de homem. Peguei, acho que num calinho de muitas de vocês aqui. Então, percebe, se a gente foi ensinada a não depender de homem, não dependa de homem. Por mais que você queira ter um relacionamento grandioso, quero que você já olhe aí, se você tem um relacionamento ou se você não tem um relacionamento, está buscando um relacionamento. Se você está vivendo a partir disso que você ouviu da sua família,
não dependa de homem. O que vai acontecer na sua vida? Ou você vai atrair homens que são fracos, femininos, infantis, que eles vão realmente te mostrar que você não depende deles. Você, muitas vezes, é aquela que vai fazer acontecer. Meu gato quer sair. Oi, Theo, vem cá. Elas vão querer o quê? Que você tenha alguém que você é aquela que banca. Amanda, mas eu não quero ficar bancando o homem. Mas o que você aprendeu na tua infância? Vai colocando aqui o que vocês foram ensinadas, percebe? Isso aí foi uma das falas que eu ouvi. Meu pai trabalha, mas não recebia. Então, nós e minha mãe precisávamos trabalhar para pagar as contas. Então, aí o que lá você viu? O que você cresceu acreditando? Minha mãe dizia que não precisava estudar. Mulher nasceu para ser mãe, dona de casa. Olha que incrível. Já vai trazendo isso para a consciência de vocês. Conforme vocês vão trazendo isso para a consciência de vocês, hoje é realmente puramente feminino. Vocês mulheres, o que vocês ouviram que de alguma forma tá reverberando na sua vida. E aí, gente, eu fui lá a lutas, a duras penas, né? Porque eu cresci acreditando, né, que a mulher tinha que batalhar, porque a minha mãe, a minha avó, a minha bisavó, todas elas foram mulheres que tiveram que dar o sangue para ajudar os maridos. Foram mulheres que precisaram fazer de tudo para aquele casamento dar certo, para aquela vida dar certo. Então, foi o que eu aprendi, foi o que eu vi que tinha que ser. Mas, né, cognitivamente, racionalmente, eu pedi assim: ah, não, eu quero ter um marido que ele vai cuidar de mim, que eu vou poder cuidar dele, a gente vai ter uma vida incrível. E aí, é claro que a Amanda criou esse casamento. Eu criei esse casamento. E assim como eu criei, eu descriei ele. Por quê? Porque eu não limpei as crenças, eu não limpei os bloqueios. Porque dentro de mim ficava. Imagina, gente, eu tinha um marido que ele, assim, ele fazia de tudo por mim. Ele não queria que eu me esforçasse. Sabe, toma, você quer dinheiro para você fazer alguma coisa? Vai, tem esse dinheiro, não precisa usar o seu dinheiro, não. E eu já lá, empresária, ralando, batalhando. Mas peraí, eu não. Isso inconscientemente, tá, amores? Não tô falando que era o que vinha na minha cabeça. É o que depois, trabalhando, eu reconheci. Peraí, a minha mãe e a minha avó lutaram e batalharam. Como é que eu tô recebendo tudo de mão beijada aqui agora? Aí eu ia lá e, ó, empresária, vendendo lingerie de porta em porta. E eu fazendo acontecer para deixar bem claro para as pessoas que eu não dependia de homem nenhum. Isso inconscientemente. Então, o que você hoje está ainda inconscientemente tentando provar para as pessoas para manter um ponto de vista, uma crença do que você ouviu sobre como você tinha que ser como mulher? Uau! Uau! Mulheres da minha família não quiseram casar para serem independentes. Então, percebe o quanto você ouviu, Rafa, que um casamento não tem independência, né? E se você puder estar num relacionamento onde todos, onde vocês dois, essas duas pessoas, também têm uma vida? Olha essa crença, olha esse bloqueio. Oi, Vivi, sua linda. E aí a gente faz o quê? Gente, eu tô um ano e meio namorando com o Matheus e várias vezes a primeira coisa que me vem é: eu vou terminar. Primeiro desafio que vem, eu vou terminar. Porque vem o quê? Os gatilhos do que eu ouvi, do que eu já vivenciei nos relacionamentos anteriores. É mais fácil hoje, né? Ah, se essa pessoa aqui não tá fazendo, valendo a pena, esse ponto de vista dela não bateu com o meu, ah, é melhor eu já dar, vai, tchau e benção. É mais fácil fazer isso do que você olhar e ver assim, o que essa pessoa tá mostrando dos pontos de vista e crenças que eu estou carregando. Tudo que acontece hoje comigo e com o Matheus, hoje eu estou presente para ver o que para mim é verdadeiro. Porque se eu fosse pelas emoções, eu teria terminado várias vezes. Só que todas as vezes que me dói algo, todas as vezes que me irrita algo, eu percebo assim, o que está me irritando nisso? Se está me irritando, se está me fazendo me sentir assim, é porque tem uma feridinha dentro de mim que está sendo cutucada. É um gatilho isso daqui. E aí, o que a gente quer fazer? A gente quer mandar embora o patrão chato, quer mandar embora o relacionamento, porque não é que você tenha que ficar com essa pessoa eternamente. Porém, é olhar e observar que aquela pessoa está ali ressonando com você. Não é os opostos se atraem, é os semelhantes se atraem.
Então, o que, que aquela pessoa está mostrando para você? Se casar é para sempre, não pode separar. E aí a Amanda e o meu ex-marido, a gente rompeu com isso, Cíntia. E com 7 anos de casado, nós dois sentamos, olhamos um para o outro. Ele pediu para mim, ele falou, eu não consigo ser seu marido mais. Porque ele via que eu estava muito indo. E ele era aquele que ainda queria. Não é que ele não estava expandindo, ele queria uma vida diferente. Ele queria continuar como era a gente quando a gente se conheceu. E eu estava mudando muito. E aí aquela hora a gente conversou. Choramos muito, a gente se, nossa, se amando a gente separou, se amando, mas a gente percebeu o quanto a gente ia barrar a vida do outro, porque ele queria viver de uma forma, de como era quando a gente se conheceu, e eu queria viver de uma forma diferente, que foi o que eu comecei a reconhecer quando eu limpei as crenças e os traumas, e não quer dizer que você vai se separar quando você mudar, isso é relativo. E aí, quando eu olhei pra ele, a gente falou, meu, nós somos muito foda. Nós temos amigos que reclamam todos os dias de relacionamento e traem e não conseguem separar, dão desculpas, é por causa do filho, é por causa dos bens que tem que dividir. E nós dois chegamos num acordo, vamos separar, abrimos um vinho, tomamos um vinho chorando. A gente chorava. Aí as pessoas falam assim, ai, o amor tudo suporta. Olha essa crença aqui hoje. Ó, mais uma crença. O amor tudo suporta. Não, isso não é amor. Está sendo deturpado o amor. O amor, ele é tão belo que ele faz você deixar a pessoa livre e faz você se permitir não estar com aquela pessoa. Vocês estão conseguindo perceber quantas coisas nós mulheres, ó, a Lu falou aqui, eu cresci ensinada que mulher para ser feliz não podia depender de homem para nada. Olha isso, Lu, quanta congruência, né? E aí o que, que você faz? Você começa a criar coisas onde você vai ter uma pessoa que ela vai te mostrar que ela não presta, ou ela é aquele banana, né? Aí você fala, tá vendo? Eu não posso contar com ele pra nada, só eu que faço. Mas é porque você tá com essa crença, esse ponto de vista ali, aquele programinha rodando. Então vocês podem se permitir agora, tudo que vocês ouviram da sua mãe, do seu pai, tudo que vocês viram, gente, eu tô dando decretos e comandos aqui, tá? Tudo que vocês ouviram dos seus pais, tudo que vocês viram da sociedade, tudo que vocês viram nos contos de fada, que a Bela, a fera era feia, mas ela dava um aconcheguinho ali, ela tinha que... vou aguentar isso aqui, né? Deixa eu aguentar. Vou aguentar, porque ele é decente, né? Ele me dá um pratinho de comida, né? Fazendo com que você aceite menos do que você poderia estar vivendo hoje. Vocês podem cancelar, liberar e soltar, erradicar e dissipar de todas as células, de todos os seus sistemas de crenças. Gente, só permite isso soltar. A gente está limpando esse campo realmente vibracional. Porque para você ter um relacionamento melhor, para você ter uma condição financeira melhor, você precisa limpar o que está te impedindo disso. Começar a vibrar diferente. E hoje vocês vão começar a vibrar diferente. É isso, é posse, esse amor onde você quer dominar a pessoa, esse amor onde você fala, eu fiz tudo por você e você não deu, ai, você não deu valor. Não acredito, depois de tudo que eu fiz por você. E meu ex-marido, ele podia muito bem ter falado isso pra mim, depois de tudo que eu fiz pra você, ou eu ter falado pra ele, depois de tudo que eu fiz por você, isso não é amor. Muito pelo contrário, a gente chegou um pro outro e falou assim, nossa, nós vivemos uma história linda e maravilhosa. Muito obrigada por tudo que você fez por mim. E também o contrário. Vamos para nossa, pro bloqueador. Tá fazendo sentido para vocês? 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 Tudo que você ainda está tentando que eu traga um conteúdo, uma fala, que impede você agora de acessar um campo, um fluxo. Tem um fluxo aqui de prosperidade. Vá pro fluxo. Só peça. Eu me aproprio agora do fluxo da prosperidade que está aqui para mim. Eu me aproprio agora do fluxo da prosperidade que está aqui para mim. Você pode depender de um homem, sim. Se for o caso, dependa desse homem. Não é depender emocionalmente, financeiramente. É ter alguém que você pode falar assim. Alguém disse, ah, eu tô com fulano porque eu dependo dele. Dane-se que a pessoa falou isso. Dane-se que a pessoa falou que você tá com aquela pessoa por causa de dinheiro. Porque eu ouvia muito isso. Imagina, gente, eu fui casada com um médico, né? Eu ouvia só. Eu não era mais Amanda. Eu era mulher de médico, eu era isso, eu era aquilo. E eu me sentia mal.
E aí, para eu manter minha crença lá de que eu não podia depender de homem, só que foi bom, porque aí eu criei uma empresa, eu criei todo um império, Amanda De Ângelo, né? Só que não precisa ser sozinha, não precisa ser sozinha. E hoje eu agradeço muito a ele, porque de alguma forma ele foi muita contribuição na minha vida. E na sua vida, quem foi contribuição e você não tá aí querendo reconhecer, porque você não pode depender de homem, você tem que construir tudo sozinha, o meu império tem que ser sozinha. Gente, eu consigo perceber a gente sendo ensinado, você tem que ser tudo sozinha, você tem que lutar sozinha, você tem que batalhar, porque mulher hoje em dia não depende de homem nenhum. Isso é você vivendo fora do seu feminino. O quanto você está vivendo fora do seu feminino. O masculino é uma energia incrível que também existe em você. Só que quando você está nesse feminino, que é essa leveza, essa permissão, essa polaridade que ela é expansiva, você pode deixar com que um homem com a energia masculina, que é aquele cara, eu quero prover. Eu quero contribuir com você. Ele chegue na sua vida. Só que se você não olha para esse feminino, se você não olha para essas crenças, você faz o quê? Ó, rapa fora, filho da minha vida, porque eu não posso depender de você, não. O que é que vão dizer? O que que vão dizer? Tu percebe? Essas falazinhas escondidinhas que não, você não estava percebendo que estava aí? Vou fazer um processo agora, antes de eu trazer o bloqueador, vocês vão me matar. Tudo que impeça você, tudo que nos impeça de depender muito de um homem. Vou morrer agora, manda, pelo amor de Deus, eu não quero depender de homem. Percebe o quanto você está resistindo a depender de um homem? Percebe o quanto você está resistindo a depender de alguém? E tudo que você está resistindo, eu resisto, eu não posso depender de homem, eu não posso depender de alguém, você cria mais daquilo. Tudo que você resiste, reage, você cria mais daquilo. Ou tudo que você se alinha e concorda, você cria mais daquilo. Então tudo que você se alinhou e concordou, resistiu ou reagiu, em depender de homem, que impeça você de depender muito de um homem, que vai chegar aquele homem que fala assim, toma, 10 mil reais aqui para você brincar. E se ele não chegar também, gente, eu foda-se, eu vou fazer esse dinheiro. Não é sobre você só poder ter essa fonte, é você estar aberta para que tudo venha. Eu ganhei carro, eu ganhei lingerie, isso de cliente, de marido, de amigo. Eu não tenho ponto de vista, mas você tem? Se você tem, você fecha. O universo tem que ser desse Beltrano, tem que ser desse aqui. Eu não me mando um carro. Ai, a Amanda ganhou um carro. Vocês viram, gente? A Amanda ganhou um carro, ganhou uma televisão. Ela ganhou tal coisa. Ai, deve estar... Tá... Ai, gente, eu vou falar palavrão. Deve estar tá dando tanto por aí. Ai, não tem jeito. A gente entra nesse espaço que é julgamento. Você tá falando o quê pro universo? Não me manda ninguém me dando um carro, hein? Não me manda ninguém me dando uma televisão. Não me manda ninguém me dando um iPhone. Não me manda ninguém me dando esse carro. Porque, pelo amor de Deus... inconscientemente. E aí, Cris, mas se o homem joga na cara as coisas, qual é o ponto de vista que você tem que criar tendo alguém que vai falar assim, tá vendo? Você depende de mim. O que que em você tá ressonando com esse cara que joga as coisas na sua cara? Aí já vamos pro nosso primeiro bloqueador. Primeiro bloqueador. Aí eu falo assim, como é que eu tive alguém que jogava as coisas na minha cara... E também tive alguém que não jogava. Qual que era a minha crença dominante lá? Qual que era a ferida que estava rodando aqui o sistema da Amanda, né? Primeiro bloqueador da nossa semana da prosperidade feminina. Cris, vê se fez sentido para você, tá? Só faça esse movimento. Qual crença e ponto de vista está ressonando com isso? Está criando isso? E talvez você vai ver alguma fala. Talvez você viu o seu pai fazer isso. Será que você viu o seu pai fazer isso com a sua mãe? Será que você viu alguém fazer isso? Será que você já fez isso? Será que você joga na cara da pessoa? Então, vocês vão para esse espaço do... O que é isso aqui? O que é isso aqui? Para sair do lugar da vítima, sabe? A vítima que, ai, o outro faz, ai, o outro... Não. O que que em mim está ressonando com isso? Tudo que você vibra, você cria na sua vida. Então, começa a olhar para esse lugar. Primeiro bloqueador. Rejeição. Quem já ouviu falar de rejeição? É o que eu percebi que bloqueava muito a minha prosperidade. Quem já ouviu falar de rejeição? Rejeição, rejeição. Oi, Pel. Rejeição. Quero que vocês percebam essa ferida emocional, que é a pior ferida que existe emocional.
ela é uma ferida emocional que ela atua no seu cérebro na mesma região de uma dor física. Quando uma pessoa se sente rejeitada, no cérebro dela é atuado, é acionado o mesmo lugar de quando você recebe... Então, né, Amanda? De quando você recebe uma pancada. E não tem como não falar da participação do Thiago Abravanel, que foi muito falada no BBB, que ele, pela questão das feridas, da rejeição, ele saiu da casa. Ele saiu da casa. Mas hoje eu quero que vocês olhem para a ferida da rejeição com um olhar mais amplo. E não de vítima. Uau. Gente, se vê arroto, se vier gases, se vier arrepio, se vier o corpo quente, é porque nós estamos fazendo a movimentação energética a nível das suas células, das suas moléculas, da sua corrente sanguínea, tá? É isso que está acontecendo aqui. Nós estamos muito além de uma teoria, nós estamos fazendo um tratamento mesmo, uma mudança vibracional, tá? Uma reprogramação. E a ferida da rejeição, ela tem início... Uau, a Rebeca sentiu rejeição. É isso que eu ia falar agora, Rebeca. Ela tem início, muitas vezes, lá na gestação da sua mãe. A ferida da rejeição, ela pode ter começado lá quando a sua mãe, ela estava grávida. E aí, ela simplesmente se sentiu rejeitada de alguma forma e você acabou recebendo isso. E as pessoas ficam tentando procurar assim, ai, onde é que eu fui rejeitada aqui? Eu não me lembro de ter sido rejeitada na minha infância ou na minha fase adulta. Talvez a rejeição realmente é vindo lá da sua mãe. Pode ter sido você quando criança, se sentiu rejeitada porque achava que um pai e uma mãe... Eu me senti muito, vou falar de mim, eu me sentia muito rejeitada porque eu sentia meus pais cuidando muito mais do meu irmão do que de mim. Eles cuidavam muito mais... Peuzinho, você quer sair? Ele quer ir lá na piscina. Eles cuidavam muito mais de mim, do meu irmão, do que de mim. Mas não porque eles queriam me rejeitar. É como a gente interpretou. Então já começa a olhar... A primeira coisa que vocês têm que fazer, gente, para mudar isso, é já começar a olhar para essa ferida da rejeição e começar a trazer ela para o seu campo, para você mudar e usar ela como impulsionador. É isso que nós vamos fazer hoje, tá? Porque quando você tá olhando... Eu tava olhando lá. Eu achei uma agenda, gente, um diário que eu escrevi. Minha mãe e meu pai não ligam para mim. Eles só cuidam do meu irmão. A minha chefe no meu trabalho. O diário, né? Eu trago alguma coisa e ela não ouve. Mas quando a minha colega falou, ela ouviu. Então, esse lugar onde eu estou me sentindo rejeitada, eu estou entrando no lugar de mágoa dessas outras pessoas. Olha quantas emoções bloqueadoras tem junto com a rejeição. Então, eu estou trazendo um bloqueador, mas que tá trazendo o não perdão, porque aí você, muitas vezes, inconscientemente, você não perdoou essa pessoa que te rejeitou. Você se sentiu rejeitada por aquele pai, você se sentiu rejeitada por aquela mãe, se sentiu, percebe? Se sentiu, não quer dizer que você foi rejeitada. Por aquele colega de trabalho. Gente, a minha prima tá aqui, ela é prova disso. Ela e o meu irmão saíam, eles iam para algumas festas e acabava que não me chamavam para ir. Eu me sentia tão rejeitada e ali eu me condenava, eu me fazia de vítima. E aí isso tudo era o quê? Uma frequência, essa rejeição me fazia destruir muitas coisas na minha vida. Aí eu tinha medo de ir para alguns lugares, algumas possibilidades, entrevista, com medo de sentir essa rejeição que eu já tinha sentido, porque dói. Dói porque dói fisicamente mesmo. É acionado no seu cérebro o mesmo lugar. Então, quantos de vocês aqui estão usando a ferida da rejeição como é como se você estivesse empurrando a prosperidade, porque se a prosperidade vier, eu tô aqui pronta para vocês me rejeitarem. Vocês podem olhar aqui, ó, estão com 60 pessoas. Ai, não gostei dessa menina, não. Deixa eu ir embora daqui. Ou seja, se eu tivesse ainda com a ferida da rejeição como eu estava antes, eu jamais entraria para fazer uma live. Por quê? O medo da rejeição me bloqueia de ir para fazer um TikTok, para ir fazer uma live, fazer vídeos que se mostrem. O quanto inconscientemente era o medo da rejeição. E aí a gente acaba fazendo o quê? Ah, eu vou rejeitar. É o que eu estava fazendo com o Matheus quando a gente começou a namorar. Eu vou rejeitar ele antes, isso inconscientemente, tá? Eu vou rejeitar ele antes para que ele não me rejeite, porque eu dói. Então, eu já rejeito logo ele, porque é o que aconteceu comigo.
É a crença que estava aqui. O marido fala isso, que eu não dou atenção para ela. Eles se sentem rejeitados, Cris. Então percebe o quanto também é sobre eles. Né? Observa, realmente eu rejeito? Será que é a minha ferida da rejeição fazendo com que eu rejeite? Assim como eu fui me senti rejeitada na infância, então hoje eu desejo que vocês olhem o poder da rejeição como impulsionador. Aí eu vou trazer para você a história da Shakira. Ontem eu fiquei estudando até tarde, eu gosto de ler mais coisas sobre o tema, né? Me veio muito forte trazer a rejeição. A Shakira, quando ela era criança, a Shakira, ela que canta assim, né? Eu estou aqui. Eu canto bem, gente, querendo. E ela, com 10 anos de idade, ela foi... o professor dela de canto falou pra ela, você não pode... Travou só pra Dani ou travou pra todo mundo? Você não pode cantar, porque você canta igual uma cabra. E ela foi expulsa até do coral. A Shakira, famosíssima. Beyoncé, mais de 30 e, sei lá, 40 vezes ela foi rejeitada e negada nos testes dela de canto. E aí, ela parou ou elas continuaram? Agora aí você, de alguma forma... O quanto essa ferida da rejeição não deixa você ir pro palco da sua vida. Porque se eu for lá pro palco, e se aquele professor falar de novo para mim que eu canto igual uma cabra? O que que você ouviu aí que tá reverberando a vozinha atrás de você, não deixando você ir pro palco da sua vida, não deixando você fazer aquele projeto que você tanto fala que você deseja? Eu tô agora no treinamento, criando um treinamento para vocês incrível. E me deparei com várias das feridas de rejeição que ainda, de alguma forma, eu tinha que olhar. E tô fazendo, gente, processos toda semana. Eu tive que lidar com tudo isso, porque senão eu ia destruir tudo isso. Eu vivenciei relacionamentos abusivos e, de alguma forma... Eu percebia que a ferida da rejeição estava ali trazendo um cara abusivo na minha vida. Então percebe que não é sobre o outro, é sobre você olhar para dentro de você e se perceber o que que em mim está reverberando, criando esse problema financeiro, essas pessoas abusivas perto de mim, essas pessoas que não me dão valor. Eu me dou valor? E a rejeição, ela faz com que você não se ame. A rejeição faz com que você, muitas vezes, você se culpe. Olha quão... Gente, prosperidade vibra 500 hertz. Eu tô culta, né? Vocês estão vendo, gente, como eu tô culta? Trazendo umas informações cultas. Geralmente eu não fazia isso, não. Então, percebe? Antes eu não fazia isso. E agora, pra mim, faz sentido. Eu mudando. Então, hoje aqui, eu peço pra que vocês mudem. Se permitam ser diferentes do que vocês falaram. Ai, pra mim não funciona isso. Ah, eu não quero isso. Não, o que que eu posso ser diferente aqui hoje? Prosperidade, 500 hertz. Culpa. Medo. Não perdão. Falta de amor. Tá lá nos 10 hertz, 30 hertz. Não conecta. Rejeição, tá lá na escala, lá embaixo, para conectar com essa prosperidade aqui hoje. Vocês estão prontas para vibrar 500 hertz? Vocês estão prontas para hoje vibrar 500 hertz? Vocês estão prontas hoje para vibrar 500 hertz? Vocês estão prontas hoje para vibrar 500 hertz? Vocês estão prontas hoje? Tô dando comando. Repete para você, escreve aqui. Eu estou pronta. Eu estou pronta para vibrar. Não precisa escrever. Para vibrar o 500 Hz. Só coloca, eu estou pronta para sua mente e para você. Mentaliza, eu estou pronta. Fala para sua mente que está tudo bem você prosperar. Está tudo bem você prosperar. Eu estou pronta para vibrar 500 Hz. Eu estou pronta. Eu estou pronta. Eu estou pronta. Eu estou pronta. Começa a perceber o que você quer para sua vida hoje. E que a rejeição não estava deixando. Gente, eu vou fazer Enquanto isso, eu vou ativar a chave de conexão com o ser. Vou ativar a chave de conexão com o ser.
para que a gente faça a reprogramação dessa ferida, dessa rejeição, para ir para o poder que ela vai trazer para a sua vida, tá? São 5 minutinhos para a gente poder energeticamente, vibracionalmente, vocês poderem erradicar, liberar, dissipar, transmutar isso de dentro de você e processar isso dentro de você. Estão prontas? Eu estou pronta, é isso, eu estou pronta. E para isso você precisa respirar fundo. Respira fundo, respira fundo. Se estiver fazendo barulho de obra, meus amores, é que aqui na casa ao lado está com obra, pessoas construindo suas casas, já se conecta com essa energia da construção, da possibilidade. Vou botar uma frequência aqui de fundo para auxiliar. Vocês vão sair daqui hoje transformadas. Hoje, transformada. Não é na quinta, é hoje. Hoje vocês vão sair daqui transformadas. Corpo vibrando, né, Ká? Então agora, respira fundo, porque a sua respiração ela vai ajudar a gente a ativar lá no inconsciente onde está essa feridinha da rejeição. Respira fundo. Quem estiver arrepiando o corpo inteiro, quem estiver sentindo qualquer coisa, permita o corpo. Ele tá respondendo à mudança que está acontecendo. Não tenta entender. Ai, mas por que está quente? Ai, por que está arrepiando? Ai, por que está vibrando? Não, corpo, eu permito você fazer esse movimento. Porque nós estamos... Chave de conexão com o ser é uma sessão vibracional de reprogramação a nível corpo, mente, espírito. Então, vocês vão conectar com o que está no seu corpo, na sua mente, no teu espírito e processar isso. Respira fundo para ativar o inconsciente. Solta. Solta os ombros. Eu sei que vocês estão tudo alvoroçada aí, que a prosperidade é essa frequência deliciosa de leveza, mas recebe mais. Solta os ombros, solta o corpo. Se dá esses 2 minutinhos, 3 minutinhos, eu já ativei a frequência aqui. Eu ativei a chave de conexão com o ser. Eu peço o amparo de toda a equipe de trabalho que está aqui. Jesus Cristo está sempre à frente dos meus métodos, do meu processo. Respira fundo. Solta. Vocês estão recebendo uma ferramenta agora, de um tratamento. Respira fundo e solta. É hora de liberar. Libera, processa. Toda a ferida da rejeição que você carrega vida após vida, de quando você era rainha, bruxa, estava no útero da sua mãe, na sua infância. E deixa essa ferida se colocar na sua frente, o quanto você escondeu essa ferida, que está criando pessoas problemáticas, pessoas que te rejeitam ou situações para que você rejeite. O quanto você estava rejeitando a prosperidade na sua vida. Respira fundo e solta. Eu libero, limpo, deixo o sobrenatural tomar conta de você agora. Não é a Amanda, não é tua mente racional. É corpo, mente inconsciente, espírito atuando. O que mais tem aqui para que eu deixe ir? Para que eu configure, olha que incrível, configure essa ferida da rejeição para um poder de transformar minha vida. Tudo que você rejeitou para manter essa ferida em existência, traz de volta para você todas as possibilidades de emprego, possibilidades de dinheiro, possibilidades de relacionamentos grandiosos, possibilidades de leveza. Tudo que você estava honrando, essas feridas da rejeição vindas do seu pai, da sua mãe, de relacionamentos anteriores, de pessoas que você ouviu, de trabalhos que você vivenciou. Libera, cancela e solta. Libera, cancela e solta. Direto da Espanha, Gabi, traz a sua energia da Espanha aqui. Cada um de vocês, traga a sua energia aqui. Vamos como se a gente estivesse... Nossa, que lindo, gente. Como se a gente estivesse todas nós numa roda de mulheres. Olha isso. E nós vamos colocar no meio dessa roda toda a rejeição que a gente estava carregando, vida após vida. Bota nessa... Como se fosse aquela... Sabe círculo de mulheres? Nós estamos criando aqui um círculo de mulheres. Que lindo. Bota nesse círculo
toda a rejeição que você estava carregando para viver uma vida medíocre, para viver uma vida limitada, uma vida onde você tem que lidar com tudo sozinha, onde você tem que estar abandonada, onde você tem que estar rejeitada e rejeitando tudo e todo. Você não pode depender de homem nenhum, você não pode depender de ninguém. Chega, chega, põe nessa roda e deixa um fogo, como se fosse um fogo realmente, uma fogueira, queimar tudo isso. Visualiza, se você não conseguir visualizar, sente no seu corpo. Tá queimando toda essa rejeição, tá limpando, ela tá indo embora. Reconheça, ela está indo embora e tá trazendo para você aquela vontade de fazer acontecer aquele projeto, de fazer aquele relacionamento acontecer, de fazer aquele trabalho, aquelas pessoas, a sua saúde, você começar a cuidar de você. Começa a ver você tendo um gás, é uma energia, é realmente aquela coisa que incendeia você. Tudo que você estava deixando para trás para manter a rejeição em evidência. Agradece a rejeição. Ela fez parte de você. Ela faz parte de você aí por tanto tempo. E agora você pode agradecer ela. Obrigada, rejeição, por você ter me protegido. Porém, agora eu deixo você ir. E percebe se você tem resistência para deixá-la ir, porque vai mudar muita coisa. E tá tudo bem. Eu estou pronta para deixar ir. Eu estou pronta. E se você quiser trazê-la de volta, não se cobre, mas o que você ganha? O que você está ganhando com isso? Deixa aí. E acessa o poder. A chave de conexão com o ser, ela faz você acessar a sua essência divina, o ser divino que você é. Já começa a acessar esse ser divino que você é. Agradece esse ser divino que você é. Essa mulher poderosa que você é. E ser poderosa não quer dizer que você não possa ter um relacionamento com alguém que vai cuidar de você. Que vai te permitir, que vai ser contribuição na sua vida. Respira fundo e você vai ouvir uma música que vai tocar aqui no fundo pra gente finalizar. Mas deixa a energia fazer o movimento. Respira e ouve. Continua ouvindo essa música como se ela fizesse parte do processo, porque faz. É sono ou paz? Lu... Sente as moléculas vibrando. Se é para amar, cuide melhor de ti. A música com coração. Seja presente. Sinta essa paz tomando conta de você. O que vocês podem deixar hoje finalizar na vida de vocês? Seja bem-vindo, amor, chega de solidão, a sós contigo, eu sou multidão. Uhul!
Que é pra amar, cuide melhor de ti. Como é que vocês estão? Respira fundo. Essa música faz parte da minha playlist Amanda De Angelo no Spotify. Eu tô aqui pra trazer pra você de volta a mulher magnética que você é, a vida orgástica que você pode viver. E essa vida não tá somente aqui pra mim, tá pra você, tá pra todos nós. Então, estão prontas? A Maricota deu a ideia de fazer aqui um print e colocar no seu stories. Coloca lá, eu estou pronta. Ou faz um print você, né? Enfim, é isso, Maricota? Me conte, vocês vão fazer um print e coloca lá, eu estou pronta. É isso aí. Clica na tela. Vai. Clica na tela para tirar os comentários e faz um print. Anda logo. Ai, amores. Coloca lá, hashtag eu estou pronta para a gente trazer amanhã mais mulheres. Mais mulheres para a Semana da Prosperidade só começou. Amanhã temos um segundo bloqueador. Se hoje foi incrível, amanhã vai ser muito mais. Vocês estão prontos?